E esse carro vai cruzar os Estados Unidos andando, tocando. Vai ser uma road trip muito louca junto com a Stetson. Figueirinha, mostra lá em cima, ó. Dimension Custom, Stetson, aqui onde os gigantes se encontram. Porque o projeto é enorme, vai sair daqui do Brasil, vai para os Estados Unidos, mas você, bocudo que me assiste, calma que o projeto vai e volta. Toninho, mas que projeto é esse que você está falando? Então agora eu passo a palavra para eles falar sobre o projeto. Conta pra eles aí. É isso aí, ó, galera. Fomos convidados pela Toyota para realizar o projeto Apocalipse, que é a customização de uma Toyota Hilux, e vai participar do SEMA Show em Las Vegas, a maior feira de carro customizada do mundo. E claro, a Stetson é o nosso parceiro. O som de altíssima qualidade é com a Stetson, filho. Se você quer som, é Stetson, filho. Você é louco, não tinha parceiro melhor. E ó, você aí, ó, quer acompanhar como tá sendo essa saga, esse projeto, segue lá a gente nas nossas redes sociais, segue a Stetson e não perca nenhum episódio dessa saga que vai ser histórica. Um carro que vai sair do Brasil, vai viajar lá para os Estados Unidos e vai voltar. Primeiro, som de qualidade, um projeto insano, tá lá na página deles já. Vocês não têm noção não do carro que é. Então não perca tempo, já se inscreve lá, Dimension Custom. Aqui eu tô com o Montoya, dá uma olhada. Filma o Montoya aqui. Rapaz, a equipe inteira veio aqui com a gente. Marião, vem pra cá. O Mário tá dentro do projeto aí junto com a Dimension. Ó, projeto de campeões, Dimension Custom, Stetson, no SEMA Show 2026. Acompanha aí que vai ser top. Tamo junto! Vem comigo aqui, Figueirinha, primeiro, vai, vem comigo, vem comigo. E hoje nós viemos trazer aqui os produtos, viemos conhecer essa fábrica de maluco, porque os caras montaram o carro em quantos dias? 87! Então, galera, é isso aí, vamos falar um pouquinho aqui com eles, tem projeto pra rolar, som. Estamos com o paraguaio aqui do nosso lado, que veio lá de longe para ajudar aqui a galera a dar a partida, a primeira partida. Tem gente de todo mundo aqui hoje. É isso aí, ó, pessoal. Projeto Apocalipse rumo ao SEMA Show 2026, contando aqui com nossos parceiros da Stetson. Para quem tá acompanhando nas nossas redes sociais, vamos desenvolver um projeto animal aqui para esse carro. E a gente vai mostrar para vocês um pouquinho de como que vai ser a nossa ideia aqui. Bora lá. Vamos lá. O que a gente preparou aqui? Esse carro ele vai ter uma série de acessórios, né? Então é um projeto que a gente está desenvolvendo em parceria com a Toyota também. Vai ficar exposto lá no stand da Stetson, no SEMA Show. Então esse carro tem motorzão 2JZ, suspensão a ar. Não tem uma peça nesse carro que não está customizada, né? Ele vai ter todo um body kit feito em fibra de carbono. E aqui no porta-malas a gente pensou em algo realmente muito legal também, diferente. Então a gente vai estar utilizando toda a linha Bravo da Stetson, né? Obviamente a gente vai estar nos Estados Unidos para mostrar um pouco mais dessa linha de produtos incríveis. E a gente vai fazer aqui também toda a parte dessa customização aqui, utilizando muita fibra de carbono, muito acrílico, muita iluminação com LED. E esse carro vai cruzar os Estados Unidos andando, tocando, vai ser uma road trip muito louca. Vai ser uma road trip muito louca junto com a Stetson. Então, a gente estava com uma ideia de projeto, a gente discutiu isso lá em Presidente Prudente, na Stetson, né, de ser um som mais para a parte interna, mas por questões de suspensão aqui, do tipo de capota que vai ser colocado nesse carro, a gente meio que mudou hoje aqui, né? Não dá para ficar falando muito como vai ficar, porque a gente quer que as pessoas vão visitar, acompanhem o projeto para saber como vai ficar. O que a gente pode garantir é que vai ficar um negócio muito legal, digno de SEMA Show. Graças aí aos nossos parceiros da Stetson, da Audio Ace, o nosso time aqui, eu, Emerson, Charlão, o Dani, o Paraguai, toda a nossa equipe aqui também que tá, de alguma forma aí, trabalhando arduamente nesse projeto para que a gente consiga nos próximos 50 e poucos dias, né? Então, prazo apertado, a gente ter mais essa caçamba aqui
toda personalizada e customizada. Primeiramente, assim, é sempre para agradecer a parceria, porque parceria como essa só motiva a gente aqui nesse projeto, que é um projeto extremamente desafiador, o tempo curto, ter parceiros como a Stetson, assim, nos apoiando e engajando com a gente só nos fortalece, porque aqui estamos trabalhando de domingo a domingo, de sol a sol, porque o SEMA Show 2026, Projeto Apocalipse, Stetson nos espera. Quero fazer aqui um agradecimento especial. Vem pra cá, Héctor, vem pra cá, que você que indicou a gente lá, tem que ser reconhecido aqui, ó. Você lembrou da gente. Esse aqui, ó, eu tô tentando aprender a falar bonito com esse cara. É assim, eu conheço o pessoal da Dimension já há mais de 20 anos, né? Então, assim, projetos especiais, profissionalismo, assim, é nota 1000, sabe? Diferente de muita gente que às vezes pega um patrocínio em alguma coisa e dá as costas depois quando vira um artista, por assim dizer, não. Eles cresceram muito, sabe? Uma história muito bacana. E assim, a Stetson é uma marca hiper conceituada, não só no Brasil, como no mundo todo, né? E quando eles falaram de um projeto dentro do SEMA, a feira mais principal do mundo na parte de personalização de carros, né? Eu pensei, bom, qual o melhor sistema de som para colocar dentro de um carro desse? Teria que ser o Stetson mesmo, né? Então, aí já indiquei, liguei pro pessoal, o pessoal de pronto falou, não, vamos marcar uma reunião, e aí foi... Aí agora é história que vocês vão acompanhar, tá? Toda a montagem do carro, a viagem, o SEMA Show e muito mais. Marião, sem você nada teria acontecido. Vem pra cá, vem pra cá. O nosso gerente, mas para você que tá aí nos assistindo, esse aqui é o Mário, nosso manager aqui, ó, do marketing. Marião. Nós acreditamos sempre em todos os projetos que chegam até nós, mas esse foi bem desafiador. Quando falou do lead time aí, quando falou de ser um SEMA, né, sempre não é algo diferenciado. Então, estamos nos colocando à prova todos e já é sucesso, né? E o resto vai ser história aí, e essa é uma das partes que está acontecendo nesse momento, né? Cada um ali somando um pouquinho, a gente consegue fazer um negócio bacana. Então essa aqui não é uma conquista da Dimension e da Stetson, é do som automotivo brasileiro. Então pode ter certeza que cada profissional aí que acompanha a Stetson, que conhece o nosso trabalho, sintam-se representados por nós também. Então é o seguinte, ó, você gosta de som no carro, você gosta de arrancada, você gosta de carro baixo, você gosta de velocidade, você gosta de carro, vamos resumir. Então você tem que acompanhar Dimension Custom com S no final e Stetson para acompanhar esse projeto fantástico. E um detalhe, tá, brasileiro? Você aí, quando esse projeto voltar para o Brasil, ele vai ser reformulado com os amplificadores Vulcan e DB. Então não fica com ciúme não, porque é bravo, porque aqui quem manda é Vulcan e DB. Galera, é isso? Então, ó, Stetson e Dimension, a parceria que deu certo, o que a gente faz? Bate palma, grita. Valeu!